TV Paramoti falando direto de Canindé, da redação da Folha Regional. Estamos com o jornalista Tony Cordeiro, né? Ele é o redator e responsável por esse jornal aqui da região. Tony, como é que você vê o momento atual da política aqui no Brasil? Olha, Marcelo, o cenário político hoje, a nível nacional, infelizmente, não está o esperado. Nós estamos atravessando um período muito delicado. O primeiro ano da presidenta Dilma, que é essa queda dos ministros, ela com essa mão de ferro que tem, querendo segurar de todas as formas, o povo já insatisfeito com o que vem ocorrendo. Percebe-se que tem dentro do Lula que está segurando, porque creio eu e outros críticos políticos já no passado, recebi vários e-mails, se não fosse o Lula que estivesse nos bastidores, com certeza a situação da presidenta Dilma não ficaria uma das boas, não. Seria bem pior, bem difícil. Porque... Ela tem traquejo político? Não, ela não tem traquejo político. Uma técnica. É, uma técnica. Ela não tem aquele, digamos, aquela desenvoltura que o político tem que ter, é a matriz do político, certo? Aquele jogo de cintura que o Lula tem, que o Fernando Henrique tem, até que o próprio presidente do Senado, José Sarney, tem mais aqui, que nós temos aqui no exemplo do Estado do Ceará, com os nossos políticos. Ah, acabou de cair o quarto ministro da presidenta Dilma. O DNA da corrupção está no governo? Está no governo. O DNA da corrupção está no governo. E um fato importante da corrupção é que nós estamos vivenciando momentos, eu não digo agora da era Dilma, mas desde o início da era Lula, o Mensalão e diante, certo? Percebe-se que está caindo gradativamente os corruptos, não conseguindo. Aí diz, ah, quem é o Lula? Porque a Dilma não, é a oposição. Porque antes, a oposição, e hoje a situação, não tinha, certo? As ferramentas, não tinha credibilidade de cobrar e em cima dos corruptos. Hoje, e antes da situação, hoje a oposição, que se for ver pelas siglas, que é PSDB e Democrata, e agora PR parece que está junto, ele já tem essa malícia, esse traquejo, já tem esse poder. Por isso é que se vê derrubando corruptos em todos os governos do Lula e agora do governo Dilma. Qual é o futuro do governo da Dilma? Olha, creio eu que a Dilma vai concluir os 4 anos dela. Do jeito que começou, aos trancos e barrancos, percebe-se, né? E quando for um pleito de 2014, certo? Com certeza nós temos novamente um Lula à frente, certo? Outro nome aí, mas que ela não passa os 4 anos dela e vai ser dessa forma, aos trancos e barrancos, se segurando no Lula. Vai ter marolinha ou vai ter tsunami? Olha, creio eu que vai ter vários tsunamis, certo? Mas. Dentro disso aí vai ter aquela agenda daqui, agenda dali, certo? Vai ter aquele tipo daqui, tipo de lá, mas vai acabar tudo como é na política nacional, tudo em pizza. Lula volta? Com certeza, Lula volta. 2014, na minha concepção política, eu tenho a plena certeza que o Lula vai ser candidato para o presidente. Pessoal, então isso aqui foi uma entrevista aí com todo o poder do Fundo Regional. Muito obrigado.